Esse é o líder do Conselho Municipal de Birmingham. Oh, olá, Toby. Oi, bem. Como vão os negócios? Estão bem, aguentando firme. E você, como vai? Vocês se conhecem? Eu tenho negócios com peças de metal em Crandall Heath. O Tommy me ajuda a manter meus produtos para os fabricantes de carros. Meus parabéns, senhora Shelby, pelo seu casamento. Obrigada. Não foi convidado? Isso não ia pegar bem, não é? Agora a festa começou de verdade. Quem são eles? Esse é o padre Joe Hughes, do reformatório de meninos St. Mary. E aquele é o parlamentar Patrick Jarvis. Eles são parte de uma organização chamada Liga Econômica. Você convidou eles, Grace? Os nomes são familiares. Eles foram recomendados pelo prefeito. As melhores pessoas da cidade na sua lista. Conhece eles? Eu vou te apresentar, Toby. Não precisa, Danny. Eu me apresento sozinho. Pelo visto, pegamos você de surpresa. Eu me adapto. Desde que socialistas chegaram em Downing Street, estamos sendo seguidos. Temos que nos encontrar nos lugares de praxe. Deveriam ter parado em Small Heath. Eu daria boas-vindas mais tradicionais. Eles querem saber sobre a munição. E correntes para as rodas. Quando o exército britânico for para Tbilisi, o terreno vai ficar instável. As correntes servem para a neve e para o chão molhado. Elas já vêm com os veículos. Tem um lote de armas para vocês na BSA que era destinado ao exército turco. Como vai colocar tudo isso dentro de um trem? A cidade vai entrar em greve esta noite. Vai ter que parar o trem duas vezes. Como? Dois maquinistas vão se unir à greve em dois pontos diferentes. É engraçado. Usar os sindicatos comunistas para ajudar a mandar armas para os brancos. É engraçado, não é? Estou pensando na frente em todas as possibilidades, me lembrando de tudo o que está acontecendo. Os russos querem inspecionar os veículos. Vou tirar fotografias. O Duque enviou a sobrinha dele. Ela está aqui. Amanhã ela vai te acompanhar à fábrica e você vai mostrar para ela. Não. Convocadores do sindicato estão vigiando as fábricas. Não vai ser possível. Tudo é possível, Sr. Shelby. Ela vai com você. Você vai buscar a duquesa no hotel às 10. Olha, um padre com um copo vazio. Vamos voltar para a festa. Querem saber? Existe o inferno. E existe um lugar pior que o inferno. E eu vou me lembrar de tudo. Não vou esquecer nada. Essa é a duquesa Tatiana Petrovna. Não está impressionado em conhecer uma duquesa real? Que eu saiba, elas cobram para isso. Senhor Shelby, o senhor é muito direto. Direto demais. Mas é verdade. Eu compareço para tomar champanhe. E pela chance de ser tratada como uma duquesa. Você devia beijar minha mão, senhor Shelby. Mil perdões. Ela perguntou sobre a minha safira. Eu reconheci essa safira. Disse que veio da Rússia. Meu marido tem negócios na Rússia. Deve saber bem quais são, Tatiana. Bom, hoje não é dia para falar de trabalho. Por isso ficou no teatro por 10 minutos. Acho que todos já estão prontos para o jantar. Ainda não terminei de bajular as pessoas por dinheiro. O que é bajular por dinheiro? É o que eu faço todo dia. Vocês já se conhecem, não é? Eu fiquei encarregada de fazer a lista de convidados, mas parece que o meu marido conhece todos eles. Ouvi dizer que ele é bem relacionado. E onde foi que você ouviu isso, querida? Em círculos sociais. Muito bem, já chegada. Grace, tem uma tal de Lady Dowder querendo falar com você sobre um café da manhã. Ela falou alguma coisa sobre uma doação de 2.000 libras. Tatiana, nos falamos mais tarde. É uma ótima ideia. Ir até a fábrica amanhã é um erro. Mesmo assim, eu vou. Além disso, meu tio pediu para te seduzir para ganhar vantagem sobre você. Mas com uma mulher bonita como a sua, vai ser difícil. Ir amanhã é um erro. Não ficou sabendo? Nós, os russos, não temos moral. E nem bom senso. E nem opções. Eu me deitaria com você pela causa. O que você acha? Acho que não devia misturar vodka com champanhe.
A sua mulher sabe que a safira que ela está usando foi amaldiçoada por um cigano? O que você disse? Nada no mundo me faria usar aquilo. Grace, vem cá, olha só, eu posso explicar. Não, senhoras e senhores, você não devia ter que explicar. Um brinde de lealdade. A sua majestade, o rei. Ao rei! Pô, filho, ajeita essa postura aí. O jantar está servido. Você está linda, está linda. Mas precisa tirar esse colar. Por quê? Ficaria mais bonito nela? Grace, olha pra mim. Eles que se fodam, tá? Que se fodam. Eu preciso que você fique bem. Preciso de você, Grace. Preciso de você. Eu ainda te mato, Thomas Shelby. Vamos entrar? É, vamos.